Nós vamos então ver hoje o Onyx, o Prisma e o Onyx Active. O Onyx Active é uma proposta mais jovial, um carro com design e com features provocativas, um carro mais alto, um carro que as pesquisas têm nos mostrado que a gente precisava colocar na linha. E nós vamos ver daqui a pouquinho. Com isso, nós vamos mudar um pouquinho a configuração da linha Onyx Prisma e ela vai ser assim. Teremos três modelos de acabamento. Começamos com LT agora. Com LT, com LTZ e com Active. Então, três combinações de acabamento. Duas combinações de motores, 1.0 e 1.4. Duas combinações de transmissões, manual e automática, automática no 1.4, só que o manual agora com 6 velocidades. E vocês vão me ouvir e vão ouvir muito amanhã o pessoal técnico explicar por que tantas modificações na parte de tecnologia. Então, transmissão de 6 velocidades manual. Esse carro vem com direção elétrica. Vocês claramente vão ver a modificação na aerodinâmica do carro, assim que os carros entrarem, vocês vão entender claramente esse meu comentário, principalmente na dianteira. Nós temos um novo sistema de freios e pneus, ambos com menor resistência ao atrito, portanto transmitindo melhor a força do motor e da transmissão para as rodas. Nova calibração das transmissões. O Ian e o grupo de Propulsion mexeu em pistões, mexeu em bielas, mexeu no sistema de refrigeração, aprimorando isso tudo. E esse pacote será classificado no Onyx e no Prisma com etiqueta A verde no Compete. E vocês vão experimentar 22% de melhora de consumo de combustível no Prisma e 18% de melhora de combustível no Onyx. Portanto, o pessoal trabalhou muito nessa combinação mecânica, nessa combinação inteira do produto para chegar lá. Então, parabéns aí a vocês que de um produto atual conseguir fazer esse tipo de melhoria não é uma coisa muito fácil. No design, nós temos também uma combinação tanto externa como interna. Na dianteira, vocês vão perceber, assim que os carros entrarem, nós mexemos e trocamos o capô, os faróis, agora com assinatura de LED, os para-choques, a grade, todo esse conjunto dianteiro é novo. Na traseira, nós mexemos nas lanternas, nos para-choques. Interessante vocês notarem no Prisma um aerofólio integrado com a tampa de porta-mala numa única peça. Wagner, eu sei que deu um trabalho para vocês aí para engenharia, mas ficou muito legal, vocês vão ver que ficou muito bacana a traseira do carro. Se mexeu bastante no interior, aliás, como nós fizemos também na Trailblazer e fizemos na S10. Preste atenção nos painéis, nos bancos, furação das portas, o Onyx agora com sensor de estacionamento. No caso do Prisma, além do sensor de estacionamento com câmera de ré, no design mais agressivo do Active, com sensor de chuva, e claro, o nosso MyLink de segunda geração, com Android Auto, com Apple CarPlay e OnStar, e com isso fica evidente as nossas dicas. Desde que começamos ano passado com o Cruze, com o Star no Cruze ano passado, que a gente realmente está estendendo isso para a linha toda e como nos outros produtos, primeiro ano, zero custo para que o consumidor possa apreciar. E é isso que nós vamos ver daqui a pouquinho.
Parabéns, Eric, e todo o complexo de Gravataí, 3 milhões de carros, é um marco interessante. E eu chamo então agora o Santiago Chamorro, nosso presidente e nosso guru aí na parte de conectividade, um apaixonado pelo tema. Não é porque ele está aqui, mas acertou na música. Parabéns, Santiago. Amigas, amigos, boa noite. Senhores secretários, em nome de vocês, cumprimento a todas as autoridades que são parte muito querida da nossa presença aqui nesse estado maravilhoso do Rio Grande do Sul, onde temos a fábrica em Gravataí produzindo já por alguns anos fantástica qualidade que vendemos no Brasil. E estava falando com algum de vocês, estamos ampliando nos mercados de exportações, confirmamos alguns meses atrás exportações para o mercado colombiano e o Onix está sendo um sucesso lá, e estamos fechando agora contratos de exportação para o mercado chileno, onde esperamos nesta segunda metade do ano o Onix faça estragos lá também com a concorrência. E como sempre falamos, neste ano 2016, o ano da Chevrolet, são muitos os lançamentos que nós tínhamos prometido para todos vocês e através de vocês para os consumidores brasileiros. E foram anunciados 6,5 bilhões de reais e vocês aos poucos estão vendo como esses investimentos bilionários traduzem-se em produtos espetaculares para o cliente. Registro o bom sucesso dos lançamentos já feitos, com muita felicidade. Vemos uma realidade fantástica no caso da S10, muito bem aceita pelos consumidores do Brasil todo. Estamos muito felizes com os primeiros dias com o Cruze, já o Cobalt, que mudou a sua personalidade, agora não só grande, mas muito chique, muito bonito por fora e por dentro, está fazendo também um ótimo papel no mercado brasileiro. E a Trailblazer, como o Marcos falou, hoje com uma lista de espera importante de pessoas querendo colocar ela nas suas famílias, nas suas empresas e demais. Eu queria, além de resgatar a importância desta fábrica aqui em Gravataí, a importância do Onix, do Prisma, que agora ganha um irmãozinho novo na família, com o Active, que vocês vão apreciar daqui a alguns momentos, eu queria também focar as minhas palavras no assunto tecnológico. E, na minha opinião, não tem melhor forma de fazer isto do que contando algumas histórias. Eu trouxe algumas delas que estamos resgatando aqui nos nossos primeiros meses de OnStar e com muito orgulho, ao mesmo tempo com muita gratidão para os nossos consumidores que nos falam as suas histórias com toda tranquilidade, posso contar algumas para vocês. Este caso aconteceu aqui no Rio Grande do Sul, em Erechim. Uma senhora que vai dirigindo o seu carro, bate o carro e ativa-se automaticamente o sistema automático de emergência que manda um sinal diretamente para a nossa central. Imediatamente ligamos para ela através do telefone que está no carro e ela, nas suas primeiras palavras, fala: tranquilos, estou bem e preciso da sua ajuda para trazer o guincho e para fazer todo o processo com a companhia de seguros. O que o atendente da OnStar começou a fazer. Minutos depois, ela liga e fala: sabe o que? Talvez quando a adrenalina, depois da batida, caiu, ela falou: estou passando mal. Tenho uma dor no peito grande, eu acho que quebrei algumas costelas e eu acho que também fraturei o dedo. E eu estou precisando de ajuda médica, estou passando mal. Ativamos os serviços de emergência no SAMU, que chegou lá rapidamente e levou ela para o hospital. E olha que ela nos falou, temos a gravação no telefone. Foi o marido dela. Ela foi atendida no hospital, fez alguns exames, foi liberada, o carro foi removido do local e já está na concessionária. Levamos um susto hoje. Não foi fácil. Ainda bem que tem esse sistema. Quando compramos o carro, a gente brincou falando que nunca precisaríamos usar do serviço. Só nós da Chevrolet conseguimos contar histórias como estas. Obrigado, gente. Obrigado. Acreditamos que estamos fazendo o nosso trabalho para um Brasil melhor. Acreditamos que dando essa tecnologia para os nossos consumidores, vamos poder sim oferecer para eles a possibilidade de apertar o botão e ajudar alguém que precisa de ajuda. Apertar o botão e sentir a segurança
estar acompanhado por um anjo da guarda. E All-Star, essa grandíssima novidade, também faz parte do lançamento hoje aqui com vocês. Estará presente no Onix, no Prisma e no Onix Active. E somos a primeira marca, a única, nesse segmento de veículos, de deixar todas as intenções tecnológicas da concorrência ficarem velhas e ultrapassadas. Muito obrigado. Curtam o jantar. Senhoras e senhores, a partir de agora, relaxem e deixem-se levar para uma incrível experiência Chevrolet.
Música.